Agora entrou. E é boa, louco, velho. Vai pra aquela sujeira. Não, não, não. Eu vou dar ré. A vaca me dá um susto. Bem no silêncio aqui, plof, do meu lado. Quê? Claro que não, não dá pra pescar aqui. Bora, gurizada. Alexandre gritando lá, afetando. Tô nosso dizinho aqui. Queria gravar uma isca bem diferente aí pra vocês. Uma isca fora de série, mas não deu. Cheguei. O açudezinho tá só em rosco. Ele era bem limpo, tudo isso aqui e essa volta aqui. Só tinha sujeira ali e aquela da beirada. Então, garateia não vai dar. Vou ter que ir pra uma situação em rosco. Então, quem é que nós vamos provar? Quem me chegou hoje, ó. Vocês já devem ter visto no site, já devem ter comprado até eu soltar esse vídeo. Chegou mais uma cor da víbora com barriga escura. A gente tinha com barriga amarela, a laranja, a branca e a outra agora esqueci. Pedi para ele fazer, nosso galo aí stray, fazer uma com a barriguinha preta. Então vamos colocar ele em ação aí, já que é para usar anti-enrosco. Eu não sou muito dessa pesca na sujeira. Vai ser a víbora, minha companheira, velho. Vamos atracar ela aí e mostrar as capturas para vocês. Pesquinha rápida ali, hora e meia, duas. Vamos ver se dá para ser alguma coisa nesse açude. Ver se tem algum peixe ativo aqui. Ó, gurizada, o que vocês querem vindo por cima de mim? Vamos ver o que estrago que a víbora faz. Seguindo nos testes da Carbontec, já foi bem testada lá as três que vocês... Não sei se viram o vídeo ou não, não vou falar que é tamanho é. Vai que eu solte este aqui antes. Mas numas ricas traíras, Carbontec 20 libras. Neosole, minha companheira de sempre. Linhazinha Crawl 9 fios, o pessoal que pergunta. Vamos seguir, vamos bater uma víbora aí, ver se a gente tira algum peixe aqui, né? Nessa pesca rápida na tarde. Vamos lá, pescadores. Vamos atracar. Treira boa, hein? Treira bonita. Vamos ter que levantar ela lá debaixo. Vamos ter que levantar pro chão. Costumo arrastar a traíra na grama. Isso, tá, para de machucar, mas tá te limpou ao menos. Vou tirar esse buff da cara pra falar com vocês. Primeiro bote, eu tinha sentido ali que ela tava dentro daquele repolim. Ela tinha mexido. Primeira batida, víbora nova não perdoou. Tá agarrada. Mais agarrada que amor de prima. Né, tio Fabrício? Não estoura meu grupo que eu vou usar ele de novo, amiguinha. Grupo zerado. Tararira, vegetariana. Ó, comendo pasto, tá com a boca cheia de pasto. Tairinha. Vou pegar, vamos soltar ela ali. Vai dar esse alicate. Pontinho, irmã na vieja. Vai-te embora. Aí, gurizada, a primeirinha na víbora. 5 minutinhos ali já chamo uma. Vamos ver que tal tá a isca. Só rasgou a boquinha do grube. Dá jeito de virar ele. Seguir usando. Grube duas patinhas. Pra imitar a patinha da rasinha nadando. Rasgou aqui atrás também, mas ele dando pra duas treiras já. Tá valendo geralmente uma, duas, três traíras. Já estraga. Onde ela deu com os dentes? Pegou o dente aqui, correu pra trás e foi fisgada. Olha aqui, que paulada deu essa bicha velha. Vamos de novo. Pegar o dente aqui. Dá mais uma freada na carreta. Pegou na grama ali, deu uma patinada de disco.
Ah, vai pro mato, vai. Ferrou, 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 ferrou totalmente. Ferrou. Pula, isso aí, pula. Vamos ter que rebocar correto. Senão ela vai trancar no mato. Ah, é. Ah, quase perdemos ela, gurizada. Quase perdemos a nossa tararia. Ele entrar lá atrás daquele mato, lá na frente. Víbora não tá perdoando hoje, hein? Duas batidas. Para, pequena água, cuspiu a víbora. Duas batidas, duas traíras. Hein? Volta pro teu habitat, nega, véi. Ah, louca, véi. Bateu lá dentro. E entrar embaixo daquela sujeira ali, eu não ia mais tirar. Ainda bem que eu consegui tocar a carreta rápido. Se enredamos aqui já. Consegui tirar ela daí. Aqui. Errou. O que vocês querem? Querem aprender a pescar? Estão me olhando? Tudo doido. E o grube vai pra outra, hein? Eu com esse buff aqui atrapalhando a voz. Vai pra outra o grube velho. Grube velho baguala. Dá três traíras esse grube. Aí, ó. Minutinhos. Duas traíras já. Vamos pegar mais uma. Rico bote, rica batida. Não deve ter pego do. Ah, pegou na frente da isca ali, o talho chegou a abrir. Bateu bonito. Bateu bonito essa traíra. Chegou a saltar fora d'água. Dá um zoom pra vocês e se enxerga lá saltando longe. Senão eu botei as mãos na frente na hora. Não gosto muito dessa imagem do peito aqui. Comente aí se vocês gostam melhor do vídeo com a câmera na cabeça, melhor no peito. Na hora de fisgar o peixe, no fim, trabalhar, tu acaba botando tudo na frente aqui. Só que eu já ando ficando com dor de cabeça de passar o dia pescando com a câmera na cabeça. Decidi usar um pouco no peito. Vocês comentem aí, peito ou cabeça? Senti ela tocar em lugar nenhum. Daí ela pode vir de novo. Esse repolinho, ó, geral. Fazer o que, né? É onde tem pra pescar. Vamos pescar. Pariu. Que cagaço, tá olhando essas vacas me rodeando. Pegou na frente da isca, só pode. Que cagaço, tchê. Eles começaram a me rodear. Tem duas terneiras atrás. Com um chifrinho, campeão pra te atropelar. Me atirar dentro d'água daqui a pouco. Ah, que bosta, tchê. Só vi quando puxou a vara da mão, tava olhando com a cabeça pra trás. Aquela ali não vem mais. Vamos trocar de ponto. É bem pequenininha, nem tocou na isca. Estão errando o bote hoje. Vou tentar pegar uma picô roxinha. Agora tu vem, cabelinho zóio. Aí solta. Ah, tá. Solta essa sujeira. Ih, entrou. A traíra pra um lado e a isca pra outro. Aí.
Acho que ela se foi. Não tá aqui ainda. Abrindo a boquita. Aí. Tarinha pequenininha. Tá batendo aí na gente. Tá. Vou dar meu groove que tá inteiro. Vai, tchê. Ué, soltou aqui fora. E agora ela vai embora. Você foi. Você foi. Errou, tchê. Não. Não tocou na isca. Se ela vem de novo. Vocês viram, né? Ela bateu só com a cabeça, com a boca fechada na isca. Ela vai sair assim, ninho não é. Foi muito estranha a batida dela. Vou colocar uma câmera lenta aí pra vocês tentarem ver o que ela fez. E vamos ver se ela vem de novo agora. Bateu na isca, a podre da tararira. Girino é assim, gurizada, às vezes o peixe bate na frente. Ela levanta muito o peixe, mas às vezes bate na frente, não vai pegar. Não tem o que fazer. Não é tua fisgada, não é nada. Peixe matreiro. Essa ele errou. Quer paula? Quer paulada, che? Só que errou. Aqui o grube correu da minha fisgada, me assustei. Ai, cagão. Cagão. Toma susto das traíras. Agora entrou. E a boa, louco, velho. Vai pra aquela sujeira. Não, não, não. Eu vou dar ré. Tchê, é grande. Tá cortando água. Pobre Carbontec, velho. Trancou, eu vou pra cima dela. Entrou no matagal aqui, ó. É aquela tua que tinha tirado aqui, grande. Que ela não me deixa só a isca aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Que traíra bem bonita, che. A Carbontec, velha. Vamos medir essa criança. É naco, hein? Hã? Aí. Rica traíras. Olha, gurizada. Ó. Rico naco. Bem agarrado na víbora. Tomou lilinha pro lado. Pra fechar o vídeo da víbora velha aí, ó. Vamos medir? Vamos medir isso já. Aqui, ó, Reg. Aqui. Dica aí. Um 53. Aí tá filmando. Gostou? Ficou? 53.
Vou soltar esta criança pro estagiário pescar lá outro dia. Oi, senhora. Tchau, gurizada. Um abraço a todos e boas pescas.